Boas pessoal, que é para a Rina Ferreira. Pessoal, estamos aqui com um vídeo. Eu queria vos agradecer porque nós finalmente chegamos aos 100 subscritores. É um momento muito especial. Nunca pensei que. Pronto, eu tenho sempre um pensamento positivo, que vou conseguir alcançar os meus objetivos e que. Epá, não sei como dizer isto, eu só vos queria mesmo agradecer pelos 100 subscritores. Finalmente lá chegamos, com a vossa ajuda, pessoal, muito obrigado. Mesmo. Não estava à espera. Mas pronto, chegamos lá. Espero ter muitos e muitos mais. Pessoal, eu não sei, mas talvez vá fazer um giveaway de um carro. Não sei bem. Mas depois tenho que ver. Qual carro é que irei fazer o giveaway? Mas pronto, pessoal. Basicamente era só isto. Só vos queria agradecer pelos 100 subscritores. Espero ter muitos mais. Uns 200, 300 e por aí afora. Mas tudo com calma. Grão a grão, a galinha enche o papo. E bem, pessoal. Basicamente era só isto. Espero que tenham gostado. Deixem o vosso like, subscrevam e fui!